na lição desta segunda-feira, eu continuo o que eu falei ontem. Você precisa compreender o que nós falamos ontem e precisa também compreender o que nós vamos falar agora para que faça sentido todo trimestre daqui para diante. Beleza? Olha só, a gente falou ontem, vamos recapitular um pouquinho, de que o que é vida? Tá? O que é vida? Vida, então, é o quê? É o pó da terra mais o fôlego, que isso gera o quê? É igual a alma. Então vamos lá. Existem aqui alguns sinônimos. Então você tem aqui, ó, o pó da terra mais respiração. Essa respiração na Bíblia, ela também tem a tradução de espírito, ok? E quando a gente fala em alma, a gente também entende que alma é vida. Então perceba como essas duas palavras, elas são palavras que, se a gente não compreendê-las da forma correta, a gente sempre vai imaginar aquilo que plantaram na nossa mente, tá? Como o que é o correto. Fala assim, ah, porque fulano de tal, né? O espírito de fulano de tal. O que dá a impressão? Dá a impressão que alguém morreu e, quando morreu, estava ali no caixão, em algum momento subiu ali uma, sei lá, uma nuvenzinha, subiu alguma coisinha, o espírito se foi. E a alma? Mesma coisa. Então veja, espírito e alma, eles não são sinônimos, eles são diferentes. Um faz parte do outro. Alma não existe simplesmente a alma. Alma é vida. Então, quero trazer para você um exemplo. Diz assim, ó, Mateus capítulo 20, versículo 28. Tal como o Filho do Homem, que não veio para ser servido, mas para servir e dar sua, algumas traduções falam alma, outros falam vida em resgate por muitos. Jesus não veio a essa terra para dar uma coisa assim, a sua alma, como se fosse um fantasminha. Não, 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 não. Ele não veio para dar isto, mas ele veio para dar a sua vida. E o que é vida? Vida é sinônimo de alma. E a alma é a soma de pó da terra mais espírito. Que espírito também é o quê? A respiração. O que é morte? Recapitulando igual ontem, para você entender bem. Morte é a separação dessas duas coisas. Quando eu tenho o pó da terra para um lado, o corpo, e a respiração que para, então nós temos o que? A morte. E o que sobra depois que morre? A gente ainda vai falar sobre esse assunto.